casa, né? Eu falei, mas eu vou chegar lá, vou comprar pra ela, como vou ter vida aê, até. Aê, é nóis. Pode fumar? Pode, claro. Pra quem não conhece aí, Débora Rodrigues, uma das inspirações nossas aí, quando fala dele, que eu gosto de caminhar aí, ó. Né? Junto com uma motorista carreteira aí. Que honra, né? Obrigada. Você corre. Eu preciso te falar, pra mim é uma honra representar vocês, porque eu sou filha de caminhoneiro, sobrinha e irmã de caminhoneiro. Então, eu sei como é, então pra mim é uma honra mesmo, tá? Porque eu sei, e eu falo pra muitas pessoas, não adianta, cara, vocês carregam o Brasil nas costas, porque pandemia, tudo isso aí, se vocês pararem, o arroz e o feijão não chega na casa de ninguém. Verdade. Esse é o urso do canal do Unidade em Ação? Tava tá vendo, eu vi lá na Copa Truco, o corujinha, corujinha. O corujinha vem viver. E aí o problema de você estar 22 anos na categoria, que aí o corujinha chega assim e fala assim, ô, eu te vejo desde pequenininho. Mas é verdade, pô. 22 anos eu tô aqui, ele é menino. Então 24. Aí, tá com 24. Ó, oh, mas eu quero pedir, você manda um abraço aí pra todas as caminhoneiras, porque quando eu falei que eu ia vir no evento, que eu ia conseguir ver a Débora aqui perto, o que teve de mulher aí da estrada que trabalha junto comigo aí, que falou, gente, você vai realizar um sonho nosso, entendeu? Tipo, porque pra gente, nem eu falei ali no, na live, eu falei assim, gente, tem um monte, olha aqui, ó, aqui mulheres do meu canal, eu falei assim, só vocês me escutem. Tem um monte de baixarada aqui, ó, mas tem uma mulher lá no meio. É isso aí. Aí, ó, a mulherada da estrada, as cristais. É, ó, é um prazer estar aqui e pra mim, quando alguém como ela, ó, tô arrepiada, fala que eu represento vocês, é muito orgulho mesmo, é muito orgulho de coração. Tá, eu acho que nem mereço tudo isso, mas eu gosto demais. Obrigada mesmo. Merece sim, porque você representa com honestidade, sinceridade, né? Obrigada. A gente vê isso, cada um se parece isso. Onde eu mostrei na live até que você colocou o número 9 no caminhão em homenagem ao seu esposo, né? Isso, é que ele tá em casa lá com o paciente, então eu tinha que fazer, eu né? Meu parceiro da vida. Quero que você saiba também que além de vocês aí da equipe, igual você mencionou, a gente também orou em casa, né? E oramos em casa aí em favor da recuperação dele, né? Que Deus abençoe. E obrigada de coração por me receber, por me dar um abraço. Ó, a gente pode abraçar porque nós estamos testados a PCR negativo, tá bom? Tá bom. Pessoal, beijo no coração. Ajuda e segue eu também, tá? Segue ela. Porque essa lá. Mulher é poderosa, hein? Segue ela no Instagram. Débora Rodrigues Oficial. Né? E tem o canal também, Débora? Aí é, tenho, mas também tem. Então vai lá no Instagram e não esquece, comenta lá na publicação dela, vim com a Vanessa Mariano, pra nós saber que vocês foram lá. É isso aí. Tá bom? Tudo de bom. Beijo. É, enquanto a corrida acaba, o serviço deles começa.
E assim encerramos a nossa participação na etapa Copa Truck 2020 de Goiânia. Quero agradecer de coração aqui a todos da Copa Truck, a todos da SEG Truck. Que Deus abençoe mesmo. Vocês não têm noção do quanto eu estou feliz. Foi um sonho realizado.